Olha, pessoal, 35 policiais militares de Minas Gerais serão enviados hoje para ajudar nos resgates de vítimas no Rio Grande do Sul. Assunto para o repórter Vinícius Araújo, que está ao vivo com a gente. Seja bem-vindo ao MG Noir, Vinícius. Ótimo dia para você. Oi, Paulo, ótimo dia para você, um excelente dia para todo mundo que nos acompanha aqui no MG Noir. É isso, viu? São 22 policiais militares do Batalhão de Choque da Polícia Militar e 13 militares do Batalhão de Meio Ambiente que vão hoje para Porto Alegre para auxiliar lá nas operações de resgate de vítimas, no combate à criminalidade. Esses militares vão por terra em 8 viaturas e um ônibus da Polícia Militar, levando ainda 4 barcos, 4 embarcações que vão auxiliar aí na ajuda ao povo do Rio Grande do Sul, que sofre com as inundações, né? Lá já tem 7 policiais militares em 2 aeronaves, um helicóptero e um avião da corporação. A gente está com a Major Laila Brunella aqui, que é porta-voz da Polícia Militar. Vai falar sobre esse reforço, esse auxílio prestado ao povo gaúcho. Já são 7 militares lá, já fizeram inclusive resgates em aeronaves. E agora esse pessoal vai por terra para contribuir ainda mais com esse trabalho, né? Bom dia, Major. Bom dia a todos. Com certeza, essa presença nossa por terra ela é fundamental, não apenas para agregar na questão dos resgates, mas também nas questões de segurança pública. A gente sabe que no tragédia e pós-tragédia, as questões de segurança pública costumam se agravar, então a presença da Polícia Militar na questão preventiva criminal e repressiva criminal é muito importante. Então, esse acordo entre os governadores e o envio agora de 35 policiais militares que reforçam aos 7 que já estão lá, né, nesse combate, nesse resgate aéreo, né, e a gente desloca por terra porque, para além da questão do policial, a gente precisa da logística. Nós precisamos lá da viatura, do armamento, de vários equipamentos que estão sendo levados. Então, se a gente desloca por avião agora, por exemplo, seria um deslocamento rápido, mas que não agregaria no policiamento por terra. Por isso, o deslocamento de viaturas para compor o policiamento que já está lá. Só falou sobre a questão da segurança pública, né? A gente já tem observado muitas notícias de saques que estão sendo realizados, estão acontecendo lá em casas que foram deixadas para trás pelas pessoas que foram atingidas pelas enchentes. Esses policiais vão poder contribuir também nesse ponto, né? Essa é a nossa missão principal no local. É esse apoio ao policiamento, né? Essa prevenção criminal. Como eu falei, infelizmente, tem pessoas que vão se aproveitar desse momento de tragédia, desse momento de tristeza, para cometer delitos, né? Então, o nosso reforço são policiais militares com expertise nessa tratativa com o crime. Por isso, são deslocados nesse momento. E o meio ambiente, para além das questões operacionais, né, de segurança pública, de polícia ostensiva, vão também para a questão dos resgates, por isso os barcos, por isso esse apoio também, né, nas áreas que ainda estão inundadas. Vai destacar nesse ponto a expertise dos policiais do meio ambiente, né? Que já estão acostumados com esse tipo de atuação, já existe um protocolo, inclusive um equipamento diferente do utilizado por militares de outras unidades. Exatamente, esses policiais já fazem um trabalho nas águas aqui em Minas Gerais com uma constância, já têm um conhecimento dessa parte, então, tem cursos e especialidade especificamente na questão do resgate, do operar esses barcos, não só os nossos, mas aqueles em que for necessária essa mão de obra. Então, os nossos policiais que têm um colete balístico flutuante. São policiais que já têm uma expertise e um trato no dia a dia, né, e vão com certeza conseguir apoiar muito tecnicamente e diretamente nesses resgates. Inclusive, Paula e pessoal que está assistindo o MG Noir, a equipe mineira de policiais que está lá em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, inclusive já fez um resgate. Ontem a gente vai mostrar imagens aqui desse salvamento realizado com um helicóptero da corporação. Vou pedir até para a Major Laila comentar, né? A gente percebe um idoso com elefantise que foi retirado de uma laje dentro de um cesto acoplado no helicóptero da Polícia Militar. Um resgate bastante complexo, né? Ele foi colocado sentado no cesto, enquanto o militar foi pendurado do lado de fora, isso tudo com a aeronave pairando ali sobre o prédio. Trabalho importante que a Polícia Militar tem feito lá em Porto Alegre. Com certeza. Na verdade, nós temos dezenas de resgates nos últimos dias. Nós estamos lá desde o domingo, na parte da manhã. Esse foi um resgate, né, que nos emocionou muito, né, pela questão do que só foi possível, só seria possível com a aeronave, com equipamentos específicos, e com uma expertise muito grande dos nossos pilotos. O Coronel Faria, que é o comando hoje de aviação aqui do estado, está diretamente no local, é piloto comandante de aeronave lá no local, né, tem nos alimentado de informações nesse aspecto. Então, a presença não só da aeronave, mas de equipes que são especializadas. Nós já tivemos, infelizmente, situações muito gravosas aqui em Minas Gerais também, né, e que traz essa expertise aos nossos policiais militares, aos nossos pilotos, copilotos, nossos observadores aéreos. São pessoas que estão lá, né, que fazem um apoio, e esse tipo de
de resgate que só seria possível com uma aeronave. Então são vidas que estão sendo salvas, a gente sabe que é uma questão humanitária, é uma questão extremamente honrosa, né? Nós temos listas de voluntários, de policiais militares que gostariam de estar se deslocando hoje, né? Mas que sabem que tem uma missão aqui em Minas também. Então, a seleção desses policiais militares, de pessoas que já têm uma expertise nesse combate, nesse tipo de atuação, como foram os pilotos e agora o batalhão de choque, o batalhão de meio ambiente. Então, realmente, situações que são muito gravosas, que nos entristecem muito, mas nós estamos podendo colaborar para salvar vidas e isso é o mais importante. E no caso desse idoso que a gente viu aí no cesto acoplado ao helicóptero, ele foi encaminhado para um clube lá da região onde já havia equipes médicas prestando auxílio às vítimas do desastre lá no Rio Grande do Sul. Lembrando que já são 95 mortes confirmadas, 372 feridos, mais de 130 pessoas ainda desaparecidas, uma situação muito grave, muito preocupante. E esses militares, então, do Batalhão de Choque, da Polícia Militar de Meio Ambiente, vão sair aqui de Belo Horizonte na manhã de hoje e tem previsão de chegar a Porto Alegre no final da tarde de amanhã, não é isso? Isso mesmo, a gente tem uma previsão de 26 horas de viagem, é um deslocamento um pouco mais lento, né? Estamos com os barcos acoplados às viaturas policiais, então eles precisam de um deslocamento um pouco mais lento. Tem essa vacinação acontecendo agora, né, que também já deixa um pouco mais tardio a nossa saída aqui de Belo Horizonte. Então a previsão aí de 26 horas, amanhã, fim da tarde, nós nos apresentamos em Porto Alegre ao comandante de um batalhão que é especializado, né, que está recebendo tropas de outros estados para essa distribuição no terreno e a gente iniciar nossas ações. Major lembrou bem, a gente está aqui no comando de missões especiais. Os policiais que vão nessa missão para o Rio Grande do Sul estão sendo vacinados, imunizados neste momento. Uma questão de cuidado com a saúde também dos militares, né? Com certeza, nós sabemos que a gente precisa estar rígido, a gente precisa estar pronto para esse emprego. É um local de tragédia, é um local que tem essa possibilidade de doenças. Então eles estão recebendo uma série de vacinas, são 7 ao todo, né? Todo mundo atualizando o cartão de vacina, um alto cuidado aí com a nossa tropa, para que possam operar bem, para que possam estar bem em condições lá no Rio Grande do Sul. Obrigado, Major. Bom trabalho para a tropa. Obrigado. É isso, Paulo. A gente segue acompanhando aqui e volta daqui a pouco no MG Noir com você.